Hoje eu vou passar para vocês 10 opções de personagens que são interessantes upando apenas uma skill. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um canal do NEM, que Sanctuary Awakening aí já decidiu aí. Ah, eu tô querendo um personagem barato de se investir. Quem são os personagens baratos de investir? Personagem que não precisa upar todas as skills. Então, quanto menos skill upar, melhor. E o mínimo que nós temos aqui é 1. Então, bora conferir esse top 10. E depois de finalizar o top 10, vou dar algumas menções honrosas pra vocês também. Começando pelo nosso décimo colocado, Shion Sapuri. E ele fica muito interessante você deixando essa skill aqui na muralha de cristal no mundo inferior no nível 5. Porém, ele vai ficar na décima colocação porque, né, ele consegue fazer um pouquinho mais, principalmente essa skill aqui é interessante, tá upado, então 1, 5, 2. Ele fica naquela vibe do Shun Divino, né, que protege um aliado, sendo que o inimigo vai ter que atacar você primeiro. Fora que ele consegue ainda causar um dano bem legal em Afrodite, em Thanatos ou atacantes em área, devolvendo aí o dano. Então, por isso o Shion tá aqui estreando essa lista. E que Divino ele só precisa ter aí seu Nirvana nível 5. Quem usa aí o Wiki Divino, quem enfrenta o Wiki Divino e consegue montar uma comp legal, sabe o tão efetivo que o Wiki Divino pode ser na sua comp, o tanto de dano que ele pode causar no PVP com uma comp bem construída. Ele tá bastante presente lá no meta do chinês. Eu ainda não entendi o porquê, né, que é, parecia umas compras bem variadas, não era apenas por causa do milho divino. E ele também tem aquela vantagem de, depois que está transformado também, ele não gasta mais energia. Se você conseguir proteger ele, ele não vai gastar tanta energia. Então, mais uma vantagem aí para vocês, pode comprar upskill dele com troca de gemas e também lá no mercado Arena de Honra, tornando um plus aí para o Wiki Divino. Oitavo lugar vai ficar com o nosso Shion de Ouro. Ele também tem a mesma vibe do Wiki Divino, né? Por ele ter seu CR. Tem upskill dele lá na troca limitada por gemas e também por volume de habilidade lá no mercado Arena de Honra. O que você precisa dele é ter sua terceira skill no nível 5. Para ele dar um skill muito fácil, cara. Então, se você tá precisando aí de alguém pra dar um kill, que alguém tá te incomodando, ah, esse personagem toda vez que joga eu perco, igual uma comandante Pandora, que quando eu enfrento ela, nossa, mas dá uma raiva. Então, se chegou lá com o Shion de Ouro e eliminou ela, Pandora não vai incomodar mais, ainda mais que a maioria dos jogadores não usa Dente de Dragão na Pandora, né, já que foco é Speed e Dente de Dragão não dá Speed como atributo principal. Então o Shion de Ouro se torna uma opção interessante para essa estratégia, principalmente com Ishii, se você gostaria de acrescentar aí na sua conta, e é um personagem barato que se investir. O Lune é um personagem também bem interessante. Essa skill aqui no nível 5 vai dar um buff muito grande em personagem de ataque cósmico, aumentando bastante o crítico de quem ataca crítico, mas fica mais interessante, eu, no meu ponto de vista, é para atacantes cósmicos. O buff dele fica muito alto e é isso, ele fica como um reforço de dano. Então a participação do Lune mesmo fica aumentar o dano da galera. Como você vai upar uma skill depois, né, tipo 2, 5, 1, 1, ele vai aumentar um pouquinho aí do seu dano com as queimaduras também aqui. Então o Lune ficou na nossa sexta colocação de personagens baratos. Infelizmente, ele é somente com cópia ou livro azul atualmente. Dragão Marinho é outro que, cara, é top, até mesmo se não precisa nem estar com a skill nível 5, né? Eu sempre rodei ele aí com o triângulo nível 3, por exemplo. Eu upei ele agora para nível 5 e eu não tenho nenhuma gameplay com ele nível 5. Afinal de contas, ele foi um dos últimos que eu passei para 6 estrelas na minha conta, para quem viu o vídeo de todos os meus 6 estrelas, né? Que eu passei ele no vídeo, inclusive, que vou começar a testar umas comp aí com o Dragão Marinho em breve. Vai ter aí vários vídeos e combinhos de Dragão Marinho no canal. Quer dizer, se funcionar os combos, lógico, né? Mas bora lá, ele só precisa você upar o triângulo, nem precisa upar as outras skills somente para o oitavo sentido. E ele é fantástico para comps de ataque cósmico, para fazer alguns combinhos. Eu estou hypado aí de testar ele com Nebulosa, com Ikki Divino, Despertado e com o Lune, né? Pretendo fazer algumas comps aí para ver se o Lune dá uma brilhada aí com ele. Aí vocês vão ver isso no combinho de Dragão Marinho com o Lune, beleza? Mas é isso, o Dragão Marinho ficou na nossa sexta posição. Infelizmente, ele não tem upskill no mercado Arena de Honra e nem volume por troca de gemas. Mas, como citado, ele não precisa estar aqui nível 5 para ele ficar jogável, beleza? Até mesmo com menos upskill, ele consegue já dar umas mitadas aí. Agora nós vamos para o nosso quinto e quarto lugar. Tanto faz, qual que é a sua preferência. Mas vou falar da minha preferência, tá certo? Contador ou
Yoga Divino. E aí, qual que você acha melhor dos dois? Eu sei que a maioria da galera prefere o Yoga Divino, mas atualmente eu estou muito mais no hype do contador. Por isso que, para quem tá vendo os vídeos mais atuais, tá como contador o meu, né? Melhor dizendo, controle principal, além da Comandante Pandora, que atualmente são os únicos controles que eu utilizo na conta. Mas Yoga Divino, é só upar aqui. Cara, ele nem precisa estar nível 5, o meu nível 2. Eu já tenho uma gameplay aqui do Yoga Divino 1-1-2-1, dá uma pesquisada aí no canal, se eu lembrar, eu vou deixar nos cards também. Ele não erra. Eu só erro mesmo contra o Hags ou quando alguém tá no lado do Borboletão, que ele erra. Mas no próprio vídeo dele lá, ele não erra. É muito da hora. Enquanto a galera não focar em Cosmos de resistência de status, que não, a galera não tá usando, tá fantástico o Yoga Divino com menos upsteel. E eu usava ele anteriormente aqui nível 3, né? Mas, cara, até o nível 4 aqui já vai ficar de boas. Então, um personagem bem barato e bem efetivo. Aqui o nosso contador, ele também só precisa upar aqui o seu caixão. O meu caixão, ele é nível 3. Tá aqui quando a galera não responde a pergunta. Às vezes dá, não sei. Aqui você vê que a chance é 80%, né? É um pouco parecido com o Yoga Divino. Deixa eu ver aqui quanto que é o Yoga Divino aqui. Yoga Divino é 80%, é a mesma coisa, né? Mas o contador, ele só tem resistência de status pra colocar dentro do caixão. Pra silêncio, que ele dá ataque em área, é 100% de chance de acertar o alvo e silenciar ele e dar o ataque em área, tá? Então, e fora que a vantagem dele é o custo zero, e por isso que eu estou utilizando muito mais o contador, e por isso que ele tá aí no meu rank na frente. Eu sei que muitos jogadores esquiparam o contador, né, pelas enquetes, 2/3 decidiram esquipar, fora que esse 1/3, não é garantido que pegaram ele também, né, que acho que eu fiz do canal, mas eu tô curtindo muito a vibe do contador. Lógico que contra Thanatos o contador incomoda porque ele estaca bem o Thanatos, né? Mas como eu bano o Thanatos, então o contador fica mais efetivo. Agora, lógico que para enfrentar Thanatos, não vou banir outro personagem, o Yoga Divino vai ser mais da hora. Beleza? Isso aí talvez seja uma diferenciação aí da minha gameplay, caso você não bane o Thanatos, fechou? Mas vamos agora para o nosso top 3. Mas antes, não esqueça de deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição, se possível, compartilhar. Espero estar ajudando vocês também a se inspirarem a uparem novos personagens, principalmente se você está aí escasso em upskill na sua conta. Então temos opções aqui, tanto do mercado da Arena de Honra, como de troca de gemas, né, que você não precisa gastar livros azuis e vai upando aos poucos, vai criando aí os seus volumes de habilidade aos poucos, como da galera que você tem que gastar livro azul, que essa aí você tem que economizar mais ainda, né? Então bora lá, o nosso terceiro colocado vai ficar com a Araya Chique, que só precisa de ter aqui a sua invocação dos espíritos malignos, sua habilidade despertada nível 5, tá? Eu usei ele nível 4 e tava mais ou menos, mas, cara, melhorou muito pro nível 5 e ele já consegue ter um dano bem, bem da hora. Eu enfrento vários Araya Chiques, que é tipo 11 upskill, né? Aqui nível 5 e a skill 1 ou 3 dele, nível 2, e ele causa muito dano mesmo. Então ele com 6 detects, por exemplo, ele já aumenta mais de 50% do seu dano. Então é muito dano que eu acho que causa, né? Fora que os 3 tapas dele já causam muito dano, imagina com um reforço de 50%. Então por isso que ele é muito foda com uma skill upada, né? O nosso segundo lugar ficará com o nosso Chumbino. Cara, Chumbino é fantástico. Aí vai da sua, tipo assim, o que você vai querer dele? Dano ou proteção? Lógico que, seguindo a temática do vídeo, é upar uma ou outra, mas você pode deixar tipo 1-1-3-3, por exemplo, né? Porque você não precisa ter aqui nível 5, porque ele vai ficar tipo somente pra causar dano, mas tem muitas lutas que eu não uso a onda relâmpago dele, tá? Tem lutas aí que a galera tá usando muito ele com timidez de Afrodite, e isso daqui com timidez de Afrodite é muito bom, né? Ele tá lá invisível e tal, ou protegido pelo Shun de Sapuri, e aí ele sacrifica menos pontos de vida. Ou tá com Shiryu Divino, por exemplo. Então isso aqui é bem da hora, você tá bem upado, o sonho aqui tá nível 5 pra ele gastar quase nada de pontos de vida. E o Shun Divino é um personagem muito top, que é tipo assim, se você depende de um personagem pra jogar, pra fazer todos os seus combos e tal, o Shun Divino fica como escudo, só elimina aquele se você me eliminar. Isso aí é o diferencial do Shun Divino, beleza?
E por fim, vamos para o nosso primeiro personagem atualmente, que eu acho muito da hora. Talvez vocês podem discordar, né? Mas vocês podem alterar a fila. Mas com certeza ele estaria no top 10 aí de muitos. Comandante Pandora. A minha tá no skill nível 3, mas um dia a gente chega aí no nível 5. Não sei quando, mas mesmo no nível 3, cara, eu jogo com ela bem de boas. Pra quem acompanha os vídeos do canal, ela aparece bastante aí em duas comp, né? A comp de Shaolin e a comp dela mesmo, gerando energia pra ela usar o flagelo na rodada 1, né? Que como é que chama? Escuridão flagelo. É o que eu chamo de flagelo. Então, cara, ela é meta lá no servidor chinês. Pra quem não viu o vídeo do servidor chinês, vou deixar indicado nos cards. Inclusive, ela mudou o meta. Isso, ela teve a cara dura de mudar o meta. Graças a ela, eu especulo que as formações de custo zero voltaram a aparecer, que o Saga Maligno voltou a aparecer graças a Comandante Pandora. Tirou a Arashiki, tirou o Dragão Marinho, tirou a galera de custo 2, por exemplo. Talvez ela seja um dos motivos do Caim não aparecer lá no servidor chinês. Que se você não tem gerador de energia, enfrentar um Comandante Pandora incomoda bastante. Então por isso que ela ficou aí no meu top 1, personagem top das galáxias, que vale muito a pena investir nela, principalmente se você já tem uma build de dupla speed pra pôr nela, porque ela tem que ter dupla speed. Não é o caso da minha, não é o caso da minha, mas eu gosto dela mesmo assim. Então é isso, esse aí foi o meu top 10. Eu gostaria de deixar algumas menções honrosas aqui só pra encerrar o vídeo. Chaka de Virgem, o seu tesouro dos céus, né? Despertado, já fica fantástico. A Iolus, em contrapartida também do Xion, né? Então, gostou bastante esse segundo skill aqui no nível 5, fica legal. Só vai perder aí também o Heróis Agonizantes. Mas, vida segue. Mas pelo menos ele vai servir como hit kill aí também, como o Xion de ouro é. Yoga Dourado também, que é fantástico. Só você colocar a Cruz de Cisne aí nível 5, ele já vai utilizar aí alguns combos, mas aí você vai ter que estar ligado nos combos do Yoga. Se você curtir a vibe dos combos do Yoga, ele vai ser um outro personagem barato e é o próximo CR, ou seja, vai ter volume de habilidade dele também disponível por troca de gemas. E pra fechar o Gold Seus, né, que aí ficaria mais caro, né, gente? Ficaria 20 livros. Mas o Gold Seus aqui nível 5, ele vai ficar da hora se eu upar aí qualquer uma outra skill dele, e ele vai ser show com apenas uma skill upada. Enquanto direto alguns Gold Seus 1-5-2-1 ou 1-5-1-2 aí no PVP, que é um outro personagem que imita muito com uma skill upada, fechou? Eu poderia citar outros personagens como skill poderia ficar da hora, como o Faraó. Tem o Orfeu também, é um personagem deveras interessante, tá com uma skill upada. Um Dokkan, um GM, um Nebulosa, mas eles já são personagens off meta, né? Eles não tem, tipo assim, é pra brincar. O Orfeu não, o Orfeu dá pra brincar, eu jogo com ele, ele até que joga bem mesmo sem seu CR, que aí sim que ele vai dar umas mitadas quando chegar. Então é isso, Cavaleiros Amazonas, esse aí é meu top 10 personagens que vale a pena investir. Se eu não tivesse eles atualmente, eu investiria pra colocar na minha conta. Se você não tem, quem que você ficou mais interessado em colocar? E se você iria alterar esse top 10, quem que você iria tirar pra pôr desse top 10? Comenta aí nos comentários. E para mais vídeos, vocês estão ligados, tem alguns indicados nos cards, tem esses aí na tela. Não esqueça de sugerir vídeos também, para trazer tanto de lista quanto de outros assuntos nos comentários. E nos vemos no próximo vídeo, valeu e fui! Ocorreu um erro na hora da gravação, então vou ter que baixar a live para gravar esse vídeo, para me dar mais trabalho ainda, né? Obrigadão aí, OBS, pela sua cooperação no meu trabalho.